Zeik, para todos os estilos, para todas as categorias. Para quem ama beach tênis, use Zeik. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zeik.com.br. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Welcome to the jam. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they're just choosing the casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Luke Kane, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog of the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Desafio foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, ele sabe 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua MG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. O
topo foi alcançado. Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Knox makes you improve. Rodrigues, mais conhecido como Trator do Nordeste. Meu nome é Leonardo Branco, eu tenho 21 anos. Sou Fábio Muniz, atleta profissional de beach tennis. CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Estrutura completa para aproveitar com os amigos e a família. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Companheiro, não me leve a mal. Sou da terra dos grandes gaiteiros, camponeiros de Tarque Sinal. Esse é o canto que o canto te agrada. Já de pronto te conto o segredo. Os gaiteiros lá da minha terra têm a alma na ponta dos dedos. Os gaiteiros lá da minha terra têm a alma na ponta dos dedos. Bicho bruto que fez tradição. Quando abro minha gaita e compasso, a noite vai num lançaço na luz do lampião. É minha alma galvéria se agranda. Sinto pelo vibrar e arrepio. Vou tocando com força longe. Foi assim que o gaitaço um dia surgiu. Vou tocando. Boa
noite, amantes, amigos do Beach Tênis. Play BT ao vivo, meus amigos, diretamente aqui da Serra Gaúcha. Rio frio, que o povo falou que ia chegar, chegou, meus amigos. Tá um frio danado aqui nesse momento, uma friaca braba. Mas vamos que vamos, que o play não pode parar. Vamos agora com a fase de semifinal do ITF BT100 aqui em Caxias. Um grande jogo, hein? Um grande jogo aqui nesse momento. Fabrício Neis, atleta da casa, e seu parceiro Ayrton Rodrigues vão estar enfrentando Thales Santos e João Wisinger, que fizeram uma partida aqui duríssima contra Miguel Pérez e Marcelo Reck. Então, meus amigos, se preparem, que vem espetáculo pela frente, vem grande jogo aqui na telinha. É o último jogo do dia, a última transmissão para vocês, e amanhã a gente vem com as duas finais, tanto a masculina quanto a feminina. Do lado de lá, eu acho que deu bom, ó. Eu não gosto de passar informação, mas eu acho que a Fer Firmo, Isabelle Vec estão na final, hein? Daqui a pouco vai chegar aqui, mas pelo que eu tô vendo, movimentação na quadra aqui ao lado. Fer Firmo, Isabelle Vec vão enfrentar Raquel Iotti e Joana Cortez. Daqui a pouco a Jana vem aqui e confirma aí pra vocês. Mas a configuração aí tá sendo essa, pelo que eu tô observando aqui. Bom, desejo boa sorte aos quatro atletas e que vença a melhor dupla. Quem começa no serviço é o atleta Fabrício Neis, Engenharia do Corpo, nosso parceiro aqui, essa gigante com 100 academias de musculação espalhada pelo Brasil afora e a terceira maior da América Latina, agora também parceira do Play BT, parceria fechada. Vamos que vamos, Fabrício Neis no serviço canhoto. É, bateu no bico da raquete. Ou não? Deixa eu ver. O que ele deu ali? Acho que não pegou, não. 0,15. Boa bola do Fabrício. Belo smash, Fabrício Neis. E a torcida vem com ele, hein? Atleta da casa. A torcida vem com ele. Quinze iguais. Aquela primeiro ponto, eu tô na dúvida se tá 15 iguais ou se tá 30 a 0, hein? Tô fiquei na dúvida aqui agora, acho que aquela primeira bola foi fora, não pegou na raquete do Fabrício. Deve dar 40 a 0 agora. Agora deve estar 40 a 0, eu acho. No primeiro ponto ali. Vamos ver aqui que... Vamos ver. Daqui a pouco a gente já descobre aí. Fiquei na dúvida naquela primeira bola. 30-15. 30-15 ou 40-0. Neis no saque. Canhoto. É, fica na rede. Fica na rede a bola do João Wisinger. É, tá 40. Agora sim. Aquela primeira bola pegou na raquete do Fabrício. Então temos aí agora sim 40-15. Neis no saque. Valendo vaga na grande final, hein? Valendo vaga na grande final. Está feita a confirmação. Sacou firme, sacou poderoso ali Fabrício Neis. E a galera vem que vem com o atleta da casa aí na torcida. Janarouca chegando por aqui. Janarouca, Janarouca. Evandro Rufino, Evandro Rufino. Passa a informação aí da semifinal feminina para ver se eu ouvi certo que eu... Da feminina, finalizou Isabelle Vec e Fernanda Firmo, venceram 6-1, 6-0, Isabela Sela e Flávia Muniz. Hugo Russo e Léo Branco
contra Dojas e Felipe Roman. Vai começar o Super Tie Break agora. Ok. Galera tá nos acompanhando aí, temos dois canhotos em quadra. Temos aí Thales Santos e Fabrício Neis aí. Então, essa bola no meio, essa bola na 3 aí. O meio é bem fechado aí, os atletas estão com os dois forehand aí nessa bola ao meio. Falta bola. 15 iguais. É, em termos de quartas de final, né, do Thales Santos e do João Winziger, foi bem mais exaustiva. E foi até o Super Tie Break 10-8 contra o Miguel e o Marcelo. O Fabrício Neis e o Ayrton Rodrigues venceram aí com mais facilidade. Estão há um pouco mais tempo descansando aí. Venceram 6-2, 6-3 a dupla Rafael e o Rica Bordignon também. Às vezes o fator físico aí pode interferir um pouquinho, vamos ver. João veio lá de trás, o smash acabou ficando na rede. 30 iguais. É, pesado o saque do Thales, hein? Pesado pra cima do Ayrton. O trator do Nordeste, Ayrton Rodrigues. Boa bola do João, hein? Olha que ponto. Sensacional, hein? Que ponto, hein? E agora, João Winziger, lobby, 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 vencedor dele, Fabrício Neis. Que ponto, que volume dos quatro atletas, a bola em cima da linha, olha a precisão. O João não consegue chegar, é 40 iguais, ponto decisivo do game, Janaro. Geada no parquinho, Evandro Rufino. Frio, frio, frio por aqui. Força da Lito. Thales no saque. Belo saque, defesa ali do Fabrício. Gancho, João. Thales, lobby. Pra cima do canhoto. Que bola que voltou do Fabrício Neis. Vem, smash. Ayrton Rodrigues entra no ponto. Fabrício acelera, acelera, acelera. Fabrício Neis é o nome dele. É, e o 40 iguais vai pra conta. Vai a favor de Neis e Ayrton. Começam aí com 2-0, hein? Com 2-0. Cara, que evolução do Fabrício Neis, hein? Tá, ele tem um ano de beach tennis? Acho que um ano ainda. Que evolução, como tá preciso nos golpes. Olha. É, ele apareceu na temporada anterior, né? O primeiro título final, que ele levou. Né? É, do meio pro fim, né? Levou o BT50 de Mossoró, dali então não parou mais. Realmente é um dos maiores destaques aí em questão de evolução rápida no esporte. Ayrton no serviço. Atleta Conan no saque. Fica na rede a bola do Ayrton. 0-15. Vai de casa aí, vai mandando mensagem. Vai mandando aí aonde vocês nos assistem nesse momento. Qual a cidade, qual o point. Como tá o clima por aí. Aqui tá 5 graus já. Como tá por aí? Thales. Bela bola do Thales. Firme. Encarou o Ayrton Rodrigues. Encarou, encarou. 0-30. Colocou pra fora. Colocou pra fora o saque. 0-40, podendo sofrer a quebra aí, Ayrton Rodrigues. É o game que colocaria ou colocará o Thales e o João dentro do set, né? Pra iniciar os trabalhos aí, de fato, começo de partida, mas não deixar esse placar esticar muito é o principal objetivo da dupla agora. Lobby, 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 jovem lá de trás, fica na rede, fica na rede. Não consegue fazer aquela ativação de pernas ali,
João Wiesinger. Fica na rede, Serviço quebrado, 2-1 nesse momento. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Riviera Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora, meus amigos. Bora que bora. Voltamos que voltamos. O João Wiesinger sacando aí em 1, 2, segundo set. Colocou pra fora essa bola. Desculpa, pra fora não. Ace. Perdão. Ace. Na 5 de João Wiesinger. 15-0. Saque poderoso. Fabrício, Neis aqui só acompanha, Thales Santos, smash mais do que firme, excelente bola. 30-0. É, Ayrton Rodrigues também. Mostra que tem potência para cima do Thales. Mostra que tem potência. João atacando. Olha que defesa faz o Ayrton Rodrigues. Que defesa. É out bola. Que defesa fez o trator do Nordeste. Colocando a sua raquete Kona em ação. Promoção é dos pais, hein? Comprou uma raquete da Kona, ganha a segunda, hein? Da Easy. Comprou uma, ganha outra. 30 iguais. Fabrício, colocou pra fora, hein? Deu sorte ali o João, porque essa bola flutuou. Salvo ali o Thales, Ayrton Rodrigues saltou, mas deixou na rede. Chamou a responsabilidade, ele falou eu. Mas aí acabou ficando na rede esse smash. E temos a igualdade no placar em 2-2 nesse momento. Tudo igual por aqui. Ó, ficou na rede a bolinha. O José foi buscar ali na imagem. E o Rabelo colocou pra vocês. E o Cestaroli coloca aí na telinha.
15-0. O João ficou na dúvida, hein? Essa bola tava boa, tava dentro, tava fora ali, ó. Tentou tirar a raquete, mas aí já tava tarde demais. Esse de Fabrício Neis. É, o Thales também é canhoto ali, sabe a dificuldade aí, tá sentindo aí a dificuldade de receber um saque de canhoto aí. 30-0. Ayrton. Boa bola do João, boa bola do João, colocou na paralela. Travou na paralela, travou na base. É, o Fabrício estava fechando mais um meio ali e o João colocou na paralela. 30-15. Salva ali o Fabrício, João Wiesinger. É, pancada. E o Arthur, essa bola tá fora, hein? Tenta iguais. O Arthur até tentou sair da jogada, ó. E eu estava fora essa bola. Trinta iguais, 2-2. Out bola. 30-40. João ali no golpe de vista ali, preciso, hein? A bola vem no corpo dele, conseguiu se desviar ainda. É, agora o Fabrício Neis vai pra cima do Thales. Temos aí 40 iguais, ponto decisivo do game. A famosa geada no parquinho, meus amigos. Frio por aqui. Geada ficou legal. Boa, Cesaroli. Quarenta iguais. Ayrton perdeu o time ali. Fabrício desmexe. Toque do Ayrton. Ayrton vem desmexe. Na paralela, ponto vencedor. Tiveram que trabalhar mesmo. Corta a luz ali, ó. Aí, ó, perdeu o time o Ayrton. Aí o Fabrício, que bola que ele fez ali. Aí trabalhou um smash. E aí consegue esse ponto vencedor, 3-2 no placar. E é pra IBT, seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Can't lie, I'm doing well for my age. My dog said they're praying on my downfall. Well, they just choosing the casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right. I Knox makes you improve. Bora que bora, voltamos que voltamos. Thales Santos, o canhotinho no saque. Sacando nesse momento em 2-3. 2-3, 15-0. E já tem dupla de camarote esperando.
vencedor dessa partida pro Evandro Rufino. Já tem? Temos. Me conta, que eu quero saber. Mais sobre isso. Eu sou curioso. Me conta. Quem ganhou? Depois saca. Ixi, agora eu já fiquei ansioso. Bateu na fita. Thales Santos. Ei, Fabrício Neis. É, eu tô aqui. Aquele dedinho pra baixo assim, ó. Depois de vencer o ponto, fala, eu tô aqui. Isso que significa, olha lá. Que é isso, hein? Thales acelerou, ó, Fabrício. Que é isso, olha o dedinho lá, quer ver? Vamos ver. Lá. Eu tô aqui. Wiesinger também tá aqui. Conta, Jana, logo quem foi. Ah, é, Evandro Rufino. De qualquer forma, teremos um canhoto e um destro na grande final do BT100. Ah, agora eu já sei. Não, você sabe, né? Já sei. Então vai. Léo Branco e Hugo Russo estão na final. Exatamente. 10-5 no Super Tie Break. Jogão por lá. Parabéns também para Felipe Romã e Hugo Dojas. Placar aí nesse momento de 40-30. É extremamente importante para o Thales e para o João essa confirmação, Evandro, para colocar um 3-3 aí. Não deixar esse placar escapar muito. Nossa, que bola fez o Ayrton ali. Que é isso, hein? Smash. Ayrton novamente acelera. Ayrton Rodrigues! Que devolução de saque foi essa, hein? Deixa eu ver. Aí já foi o smash. Que devolução que ele fez ali, meio ao contrário ali. Surreal. 40 iguais, ponto decisivo do game. Geada no parquinho. Lobby. Fabrício de smash. Toque do Ayrton, Fabrício Ney chamando a curta, Ayrton vem desmexe, Thales Santos, coloca pra fora essa defesa. 4-2 para Neis e Rodrigues neste momento. 4-2 a favor. 4-2 não, sentaram ali? Estão só descansando. Ah, só tomou uma água? Porque sentou. Opa! Só deu uma sentadinha ali, só pra ver se tá tudo certo. É, o Thales falou, foi mal. Errou! Mas errou. O adversário também sentou um pouquinho, então tá bom. É. Todos induzidos ao erro. Ayrton Rodrigues no serviço. Semifinal. Ao vivo aqui na telinha do PLBT. Somos 2.400 aparelhos conectados. É, agora o Thales encaixou ali um lobby. Muito bom. 15 iguais. Aí estou no serviço. Thales se defendeu bem, mas... Bola pra fora. E a torcida vem com eles. Atleta da casa. Tá lotado aqui, bancada aqui, hein, galera? Tá todo mundo aqui acompanhando, hein? Tá bombando. É, e lotado também cheia. Aqui nosso chat do PlayBT. Tá bombando. Mais de 2.400 aparelhos neste momento. Um abraço pra galera de Santos. Thiago Luz, Daniela e Jorge também aqui na transmissão. João Luiz Wiesinger. Raíssa Costa,
Leonardo Pedroso, galera de Laguna, Santa Catarina. Saudades, Laguna. Estivemos por lá, Laguna. Thales no toque. Olha o volume dos atletas, João. Olha o Ayrton, que boa bola. Fabrício. Fabrício na curta, Thales Santos, que volume. João Wiesinger, defesa do Fabrício. Thales Santos deixa na rede. Que defesa, Fabrício Neis. Ele é paredão, canhoto. É, engenharia do corpo. Engenharia do corpo está voltando tudo. Olha a pancada do João. O Fabrício travou na base, hein? Travou na base e essa bola volta e sai na vibração. E a torcida tá aí aplaudindo de pé. De pé não, sentado. Emocionou o narrador, emocionou. Chance de confirmação aí pra esticar de vez esse placar, hein? 40-15. É, meu amigo. Tudo que vem rápido, volta rápido. Um saque foguete do Ayrton. Thales aí, travou. Aí na sequência vence o ponto. Aniversário hoje de Mauricéia Damascena. Parabéns, Mauricéia Damascena. Parabéns. Sempre com a gente aí. Obrigado pela sua audiência qualificada. Sempre bom ter você na companhia aqui. Parabéns. Tudo de bom pra você. Felicidades. Muito bis tênis. E seguimos. Agora aqui, confirmação. Ou ainda não? Confirmação, 5-2. 5-2 e é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Bora que bora, voltamos que voltamos, senhoras e senhores. O jogo tá bom, hein? Olha o Ayrton, cara, tá jogando, hein? Fabrício, lá bomba ali, Fabrício Neis. É, eles estão aí nesse momento aí a um game do primeiro set. A um game, se conseguirem a quebra aí pra cima do João Wiesinger. Thales não passa, a bola do Thales não passa, não passa não. Fica na rede. 0-30. João sacando. Lobby, Wiesinger, bate no bico da raquete, essa bola sai ao fundo. Temos aí 0-40, 4 chances. 4 set point a favor Fabrício Neis e Ayrton Rodrigues. Uma boa vantagem, placar aí de 2-5 nesse momento. Fabrício Neis, atleta em engenharia do corpo.
Nosso parceiro aqui. Nosso patrocinador. Play. É, João, agora foi bem. Foi bem o João Wiesinger. Foi bem no saque. O Rana Luz, um beijo pra você. Jaque Brenner também. Vinícius Zanata, geada no parquinho, Vinícius. Mergulhou Ayrton. Nossa. João Wiesinger, lá, bom! Ali, João Wiesinger. Ainda 7 points, salvou o primeiro. Salvou 2 já, na verdade. Out bola, salva o quarto. E temos aí 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo e geada no parquinho, Rainan Cestaroli. 40 iguais. Wiesinger no serviço. Que é isso, João Wiesinger? Recuperou, hein? Saiu do buraco, faz a confirmação de serviço. Baita personalidade aí, vem na vibração, João Wiesinger. E agora Fabrício Neis sacando em 5-3, sacando pro 7 novamente. É, se é pra vender o 7, que seja caro, né, Rufino? Muito caro. Lobby. Lavou! Ayrton Rodrigues. Quinze-zero. Fabrício no saque. Ele está bem ali também, firme o Thales Santos. Firme ali na paralela com o Fabrício. De canhoto para canhoto, deu Thales Santos. Agora é Ayrton Rodrigues. O Antio Combination. Um abraço também para o nosso patrocinador aqui, a Vital Alimentos, com produtos saudáveis, gostosos e naturais, sempre feitos com ingredientes selecionados. Você encontra na Vital Alimentos o seu ponto de equilíbrio. Nossa, cairia bem agora, hein? Vital. Cooks. De laranja. Bom também. Hein, Rainan? E o vice. Bom, e o vice. Vice bom também. Vice é bom também. E o brigadeiro de colher? Para. Tudo sem açúcar, Ivan. Então, pode comer à vontade. Nossa. Thales. Fabrício colocou pra fora essa bola. Olha o beat tênis. Tiveram 4 set points. Fabrício e Ayrton não conseguiram a confirmação. Sofreram a quebra não. Na verdade, teve a confirmação do saque. Confirmou. Agora 30 iguais. Nossa, saque. Colocou o silenciador na raquete, hein? Quem fazia isso era Alessandro Calbucci. Fenômeno. Grande Calbo, hein? Calbo fazia essa. Ninguém ouvia o saque dele. Quando percebia, já tinha sacado. 40-30. Quarenta iguais. Ponto decisivo do game. E 7 points, Ana Luca. E geada no parquinho, Evandro Rufino. Geada no parquinho. Solta um sorriso ali, o Ayrton. Só não sei se é de alegria ou se é de nervosismo. Tô rindo, mas é de nervoso. Bora lá, Fabrício no saque.
Vem rodadinho na 3 de novo, silenciador. Vamos ver. Foi lá que ele foi. Ayrton, defesa. Out bola. É, meus amigos. Sofrido, chorado, porém. Tá na conta. Feita a confirmação, 6-3. Renan Staroli tá tendo aí a camiseta do Play BT de Saarlouis na Alemanha no nosso site. Coloca pra galera saber aí, quem quiser adquirir as camisetas aí colecionáveis do Play BT, só entrar no nosso site www.lojadoplay.com.br. Tem aí feminina e masculina as camisetas disponíveis aí em todos os tamanhos para vocês aí curtir o San Siro de Saarlouis junto com o Play BT. Play BT embarca na segunda-feira para a Alemanha, depois de amanhã. E também temos aí Dia dos Pais, hein? Kona tá fazendo uma super ativação aí, Dia dos Pais aí. Essa raquete com a Ayrton tá dando um espetáculo aqui na quadra. Tem aí pra você adquirir ela e na... E também ganha um raquete Easy. Comprou uma, ganha outra, hein? Essa aí é promoção mais do que boa, hein? Comprou uma, ganha outra da Kona. Promoção Dia dos Pais. Também temos aí... Sendo construtora. Empreendimento Brava Park, meu amigo. Uma pequena entrada e mais 100 vezes direto com a CN. Você pode adquirir o seu imóvel na Praia Brava em Itajaí e curtir aquele paraíso. Curtir aquele paraíso. Também temos aí o site da Zandi Beach Tennis. Também você pode entrar no QR Code e adquirir os produtos da Zandi. Tem aí os produtos do Anthony Ramos, o Bruxo, a Raquete Zé Bruxo e todos os produtos da coleção da Zandi Beach Tennis. Por aqui, Thales Santos vai para o saque, vai para o serviço. O atleta Thales Santos. Bora lá, vamos acompanhar. Fica na rede, 0,15. E também tem a Zeik aí, com o QR Code na tela aí, com 20% de desconto no site, colocando o cupom PLAYBT20, todo site com 20% de desconto com o nosso cupom. É, Thales Santos, mais um bom saque. Fabrício Neves ainda tentou, tocou nessa bola, mas não volta. Iguais. Segundo set, valendo vaga na grande final do ITF BT 100 aqui de Caxias. É, o smash do Thales não passa, fica na rede. João se defendeu bem. É, lobby. Vencedor de Fabrício Neves. Estão travando um duelo aqui os canhotos, hein, Jana? Estão travando duelo, hein? Tá bonito de ver, Vânia. É, que a primeira bola do Thales foi um lobby pra cima do Fabrício, ele conseguiu pegar e depois o Fabrício falou, ah, você quer me lobar? Então agora receba outro lobby de volta aí e acabou dando bom pra ele. Tem lá e tem cá também. É, travando um duelo aí os canhotos. Ficou na rede a bola do Thales. Serviço quebrado, começa de 1-0. Nesse momento, opa. Procurou quem, Evandro? Procurou. É, na verdade procurou eu. Você que entrou na minha frente, pegou a bolinha. Então tá tudo errado isso aí. Vem na cruzada, a bola é minha. Preferência. É isso aí, galera. Também temos aí a Mormai, nossa patrocinadora aí. QR Code na tela pra vocês aí. Com os produtos do Vinifonte, toda a coleção Vinifonte. Vitória Marquezine, Samantha Barijan, entre outros produtos da marca, você encontra aí com a Mormai, nossa patrocinadora master aí do Play BT. E tem o cupom de desconto da Maniacs, 20% também no site aí. 20% de desconto aí no site aí da Maniacs. Belo lobby. Se defendeu bem aí, Thales Santos. Foi bem. A
Nossa, a bola do Fabrício fica na rede. Não passa, não passa, não. 0-30 nesse momento. 1-0, segundo set. Eles venceram o primeiro set por 6-3. Mas vencer um set significa tudo. Porém, não significa nada. É sobre isso, então. Segue o play, segue o play. Eles que lutem. É, Ayrton, Ayrton Rodrigues. O trator do Nordeste. Um abraço pro Rafael Teles. Tá na casa do João Winsger assistindo o programa Play BT, hein? Casa cheia lá, hein, João? Galera, acompanha a limpeza. Um abraço a todos vocês aí. Família do João Winsger. Beijo, Mari. Tamo junto. 15-30. 30 iguais. Neis no serviço. Atleta da casa, engenharia do corpo. A maior arena indoor do mundo é aqui na engenharia do corpo. São 16 quadras indoor. Tem picobol, tem quadra externa. Olha aí o tamanho da gigante. Pavilhão, tamanho do pavilhão. O brabo, o brabo. Fica na rede a bola do Fabrício. Dois saques na rede. Se lamenta ali o atleta. 30-40. Não, serviço quebrado. Serviço quebrado. 1-1. 1-1. Nesse momento. O João vai pro saque. Somos 2.400 aparelhos conectados com o Play BT. Ayrton fez a cobertura. Que é isso, Ayrton Rodrigues? Que tapa, hein? Foi bem demais. É, e o João acaba entrando nessa bola. Que o Thales já estava pronto para fazer a batida. E a bola na cruzada, quem quer? Era do Thales, né? É, sim, nesse caso, sim. Que nem essa bola que você pegou aqui na cruzada. Era minha mesmo. É, então tá bom. É, quinto elemento, bolinha cachoeira. Bolinha Sorry, cachoeira. Vibra. Juninho Tavares, abraço pra você. Vinícius Anata, Thiago Catuzzo, Jéssica Mello, Rosi Maia. Baita jogo mesmo. Tamo junto. Ayrton, Ayrton Rodrigues, Ayrton Rodrigues. Vem na vibração o trator, atleta Kona. Na vibracion, vibracion. João, foi bem. Thales Santos! No talento, no quinto elemento, participando. Mas olha a habilidade do canhoto Talinho. Olha a habilidade dele. Ajudou o João Winsger ali, ó. Falou, ó. Sorry, vibra pro lado de lá agora. Jogou a raquete ali, ó. O trator, mas aí não teve jeito. 15-40. João sacando em 15-40. Play. Bom saque, bom saque. Bateu na fita, quinto elemento. Tira o tempo de reação do Ayrton. João. Se recuperando, hein? Se recuperando, hein? Escalou o game, escalou.
Temos aí 40 iguais, é o ponto decisivo do game. E a geada no parquinho. Frio, frio. Chama frio, a Elza. Frio, frio. João no serviço. Devolução do Ayrton. Ayrton vem, desmexe lá de trás. Fabrício. Ayrton chega nessa bola. Fabrício na curta. Fica na rede a bola do Thales Santos. Fica na rede. 2-1 nesse momento. E é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Beach Club, by CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club, by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Bora que bora! Ayrton Rodrigues no serviço, sacando em 2-1 no segundo set. Eles venceram o primeiro set por 6-3. Boa bola, hein? Salvou ali o Thales. Ayrton vem, desmexe lá de trás. Ayrton acelera. Ayrton! Cara, esse smash que o Ayrton pegou, o primeiro, é muito difícil. Bola muito alta. Ó, é essa bola. Pra ter o tempo de reação, ó, pra ter o time ali é difícil, hein, mas conseguiu, hein. Conseguiu construir o ponto, 15 iguais. Fabrício Neis. Altares. Ayrton Rodrigues. Cada ponto, hein. Cada ponto, eu vou te falar pra você, hein. É, quando você acha que vai acabar, fôlego, não acaba. Ó, o Altares salvou. Essa bola, olha, Ayrton, deu um mergulho ali. E duas coisas deixam Thales Santos irritado. A primeira, dar peixinho. A segunda, dar peixinho e perder o ponto. Evandro Rufino. 30-15. Defesa, mas fica na rede. Não passa, não passa. 40-15. Ayrton no saque. Podendo fazer a confirmação. É, Fabrício Neis. Fabrício Neis é o nome dele. Como estão se complementando bem o Fabrício e o Ayrton, né? Essa combinação ficou muito interessante, hein? Muito interessante. É claro que um torneio não é referência, né? Nem quando a dupla vai muito bem, nem quando a dupla vai muito mal. É a primeira mal. Vez que estão jogando juntos? É, exatamente. O Fabrício Neis, ele desde que ele começou aí, ele sempre altera bastante de parceiro. Não tem uma parceria, né, fixa. Mesmo assim, ele vem tendo bons resultados aí. Mostra que é um atleta aí que se encaixa com vários estilos de jogos, né? Exatamente. Tem título com o Miguel Pérez, com o Gustavo Russo. Mas essa combinação, de fato, ficou muito interessante aí do trator com o Neis. Perigosa, hein?
Fabrício não tem viajado muito pra fora ainda, né? Não. Tem concentrado mais nas competições aqui no Brasil, né? Exatamente. Ayrton, defesa do Thales, que é isso, Talinho? Que é isso, hein? Raquete de aço. João Wiesinger, toque também. Olha o nível que tá essa partida já, né? Nível aqui tá alto, hein? Subiu, hein? Thales Santos de backhand. Thales Santos novamente. Fabrício Neis! Acaba com a graça! Fabrício Neis é o nome dele. Aqui só não sobe a temperatura, Evandro, porque o nível tá lá em cima dessa partida. Muito alto. Muito alto esse nível de jogo, galera. Muito alto. Tá top 5 esse nível de partida. As curtas estão passando ali, rente. Que é isso? Para tudo. 0-30. Thales Santos. É, de canhoto pra canhoto. É, eu tô falando, o duelo aí tá bonito, tá legal, tá interessante esse duelo. O Fabrício joga essa bola aí fora, hein? Tirou a raquete. Paula Manfrão perguntando se Jane e Evandro já tomaram chimarrão. Jana Arouca ainda não. E Evandro Rufino? Tomei. Chimarrão, tchê. Bah. Bah, guri. 15-30. João salvou ali. Ayrton Rodrigues, rápido e ligeiro. Quem falou que trator é lento? Eu queria saber quem falou que trator é lento. Dá uma olhada. A rapidez do garoto. Ah, que é isso, hein? Mais do que rapidez, leitura, né? Total. A leitura que ele fez ali foi perfeita. É, porque aí você consegue a antecipação da jogada, né? É. E você tá em 2025 já. 15-40. 30-40. É, o trator do Nordeste, o trator gaúcho, segundo o Juninho Tavares aqui. Essa bola voltou. Ayrton, fica na rede, o smash. 40 iguais. Ponto decisivo do game, senhoras e senhores. Fogo no parquinho, que agora esquentou, Evandro. Fuego. Play. Que é isso, Thales Santos. Vai pra cima. Sai na vibração. Serviço confirmado. 3-2. E é pro IBT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time. Locks makes you improve. Bora que bora, meus amigos, voltamos! Nesse momento, com o placar de 3-2 para Neis e Rodrigues. Evandro Rufino, sabe quem tá de folga nesse final de semana e achou que não ia ver beach tênis? Ah, quem? Me conta. Quem? Vitória Marquezine. Vitória Marquezine? É, tava achando que não ia ter beach tênis. Tava achando? Mas tá na sala assistindo o Play BT. Ah! Abraço pra você, Vitória Marquezine. Você é uma querida aqui no PVT. Um beijo pra você, Vi. E amanhã o Amado vai estar na final, hein? É, olha Ixi lá. Ixi Maria.
Teve dobradinha semana passada. Casal do beach tênis. Fabrício Neves. 30-0. Defesa do Thales e alto bola. Ayrton Rodrigues na vibração, na vibração. 40-0. Rápido em um two combination, rápido e ligeiro o trator. É, andou demais esse lobby. Andou demais, 40-15. Mas ainda com a chance de confirmar seu serviço, Fabrício. Atleta aqui, Engenharia do Corpo. Nosso parceiro aqui, essa gigante Engenharia do Corpo. São mais de 100 unidades, mais de 100 academias de musculação espalhada aí pelo Brasil afora. E a terceira maior da América Latina. Novamente, bom saque. Ayrton não alivia, coloca para baixo. Serviço fechado. Serviço fechado. Wiesinger no saque, 2-4. Semifinal do ITF BT100 aqui de Caxias, Serra Gaúcha, pela primeira vez recebendo o ITF. Fabrício, toque. Thales. Ayrton. Olha o Ayrton. Olha o Fabrício, quase, quase faz a defesa. E olha. Que jogo. Aí nessa hora, olha, fazer os melhores momentos aí, vai ter. É, só subir esse jogo de novo. Sobe de novo, porque olha. Cada jogada que tá saindo aqui é espetáculo, hein? É espetáculo do beach tennis. São os 2.500 aparelhos conectados nesse sabadão, 20 horas e 58 minutos. Fabrício Neves, backhand com duas mãos. Ali Santos, aí não teve jeito. Salvou a primeira ali o Neves, depois na sequência não teve jeito não. Talinho não perdoa. Aí, ó. Um beijo, um abraço e as bênçãos divinas para Alan Oliveira, que está na transmissão. Beijo para você, Alan. Menino de Deus? Menino de Deus. Alan Oliveira, menino de Deus. Um abraço para você. Grande Alan. Semana que vem estaremos juntos na Alemanha, hein? É Alan ou Alan? Alan. Alan, então tá bom, pronto. Isso, a mãe dele escuta isso, hein? Ela falou, é Alan, não tem nada de Alan aqui não, é Alan. É, Alan. É. Alan. Ei, fazendo um jogo desde 2015 não sabe ainda. 30-15. Nossa, já pensou se a gente estivesse falando errado até hoje? Wiesinger no saque. Um beijo pra Glaucinha também. Tamo junto. Você gosta de papiar. Gosta de um papo. Resenha. Gosta de conversar. Tinha que entrevistar uma Glaucinha na resenha do Rufino. Leva ela. Eu fecho. Tem assunto, tem assunto. 40-15. Bom momento aí pro Thales e pro João apertarem esse placar, hein? Bom momento mesmo. Porque se ficar aquele 5-2 igual ficou o primeiro set, aí o Alan tem que começar a rezar lá na casa dele. Thales, lá bomba de Thales Santos. Ó, como esmechou bem. Esse smash aí, eu acho que o Fabrício pegou fora. Eu também acho. Aí depois, na sequência, seguiu, serviço confirmado, 3-2 e a Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time!
todos os estilos, para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use sempre. Thales Lobby, Ayrton Rodrigues, o trator do Nordeste. Tá afiado no golpe o menino. Lá de trás, ó. É, não tem jeito, não tem como pegar não. Thales Santos. Subiu um pouquinho. Vem pedrada pra baixo. Não tem jeito não. Ó, subiu essa bola do trator. João. Defesa do Fabrício. Olha de bola. Firme João Wiesinger. Soltou o braço. É, o momento é esse. Tem que impor o ritmo, tentar propor mais os pontos, não ficar tão rendido do que a outra dupla vai fazer. 15:30. Colocou pra fora o Ayrton. 15:40. Olha a oportunidade para Thales Santos e João Wiesinger. Olha a oportunidade para igualar esse placar. Bom momento para eles. Toque do trator. Trator logo em cima do... Olha que defesa faz o trator aí. Meu Deus! Mas na sequência, Thales Santos segue firme e tá feita a quebra, tudo igual por aqui, em 4-4 nesse momento, Jana Louca, tudo igual, tudo combinado, nada resolvido. Temos um jogo, Evandro Filho, e que jogo! Subiu demais o nível dessa transmissão. Subiu a régua. Cadê o Gegé? Gegé, subiu a régua. Ele que fala, subiu a régua, né, Jana Louca? É? Ele fala o tempo todo. Então tá. Subiu a régua do beach tennis. Abraço pra Jefferson Pinto. Grande Gegé. 4-4. Fica na rede e smash do Thales. Zero 15, 4-4. Colocou pra fora esse saque. Alt bola. 0-30. Será que tá vindo pro saque na 5 ou vem pro saque mais fechado? Vamos ver. Foi pra 4, 5. É, o anti-combination. É isso, o João tem que aproveitar o máximo do saque do Thales ali na frente da rede, né? Pra encurtar esses pontos. Porque no volume, nas trocas, o Ayrton e o Ney estão se dando melhor. Saca pra cima do Ayrton. Thales vem smash. João no toque, fica na rede essa bola. Do João Wiesinger, fica irritado com esse erro, João, hein? Mas muito irritado. Porque o Thales também tava nessa bola, né? Tava. Também tava. O João tentou ajudar ali, mas o Thales tava inteiro ali. 15:40. João Mendes mexe. Bela bola do João. Quarenta.
Fabrício no toque. Thales também no toque. E agora vem smash. Pancada. Fica na rede. Fica na rede. Fica na rede o smash de Thales Santos. Serviço quebrado 5-4 nesse momento. E a Play BT. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Bora que bora, voltamos que voltamos, meus amigos. Nesse momento, Fabrício Neis e Ayrton Rodrigues estão sacando para a vaga na grande final. Estão sacando para o jogo 5-4. E ele que é um excelente sacador, Fabrício, aí. Vamos ver como que ele se comporta aí nesse momento da partida aí. Momento decisivo para eles. Bora lá. Neis no serviço. 15-0. Concentração. Bate na fita. Quinto elemento. Essa aí não passa, não passa, não passa, não, meus amigos. É, apesar da vantagem 5-4, a margem é muito curta, né? O Neis vai optar aí por rodar esse saque na 3 ali. Não acredito que ele não vá tentar exagerar muito nesse momento, até pela situação atual do placar. Colocou pra fora essa bola, Ayrton Rodrigues. Ele que vinha fazendo com maestria essa bola, né? Esse two combination. Nesse momento acabou colocando pra fora. E é 30. É 15-30. Momento de ajustar. Porque é um game que o Thales e o João fazem aí que muda totalmente a configuração da partida. 30 iguais. Belo saque do Fabrício Neis. Belo saque. 30 iguais. Abraço pra galera da Arena Mendes de Beach Tênis e Arena Salt, Mossoró, hein? Abraço pra galera de Mossoró. Obrigado pela audiência. 30 iguais. É o primo. O primo tá on. Beijo, Giovanni Ortuso, Didio. Vamos, time. Sabe tudo. Grande Didião. Essa bola boa, hein? Bola tá boa. Aí também desmexe lá de trás. Out-bola, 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 out-bola. 40-30 nesse momento. E com o placar de 40-30, Fabrício Neis e Ayrton Rodrigues tem o famoso match point. É, senhoras e senhores, match point na quadra central, duplo match, boy, match point, Fabrício Neis no serviço. De olho nele. Acompanhar, de olho nele. Play. Bom saque. É, devolução do Thales Santos. Devolução do Thales Santos. Foi incrível. Salva o primeiro match point a 40 iguais. Ponto decisivo do game, Janarouca. Pra você, Giovanni Ortuso. Geada no parquinho.
Geada no barquinho, gerada no barquinho. Ainda match point, tudo em apenas um ponto. Inês no saque. Atleta, engenharia do corpo. Play. Fica na rede. Fica na rede o saque de Fabrício Inês. E nesse momento a quadra central está o quê? Tudo igual, senhoras e senhores. 5-5. É. Não é fácil fechar jogo, não, Janaroca. Salvam dois match points, João Vizinho e Itari Santos. É. Dois match points salvos. E temos um jogo, Evandro. Agora, daqui pra frente, tudo pode acontecer. São dois games aí pro Thales e pro João levarem o set e o jogo pro Super Tie Break, né? Mas é aquele negócio. Fabrício é muito inteligente emocionalmente e não deve se abalar com esses erros aí, com esse erro de saque ou a não confirmação do seu serviço. Segue o jogo. Estão muito bem na partida. Out bola. A galera de Rio Grande tá com a gente aqui. A galera de Salvador tá com a gente aqui. Tá todo mundo. Brasil todo conectado, Brasil, mundo conectado aqui com o Beach Tennis. Quer ver a chamada da cidade? Coloquem nos comentários a cidade que você está assistindo o Play BT. Faremos a chamada na próxima virada, hein? Bora lá, coloca Play. Aí. Sabe o que vai bom? Vai, Evandro Rufino. Thales na curta. Ayrton chegou, mas colocou pra fora. Out bola. 15 iguais. Visga no serviço. É, Thales Santos, paralela, é dele, Thales Santos. O Arthur já virou boné para trás ali, já tá em outro momento. João no toque aqui na curta. Thales Santos levantou. Backhand de Fabrício. É, out bola, hein? João cantou essa bola que o Thales ia pegar, hein? O Thales ia pegar, o João falou não! 40-15. Boa bola, Ayrton Rodrigues. 40-30. Galera, final amanhã, feminina, 9:30 da manhã. Joana Cortez, Raquel Iotti contra Fernanda Firmo e Isabelle Vec. Na sequência, a masculina. Que já tem Hugo Russo e Léo Branco na final. Só esperando o confronto sair dessa semi aqui que a gente já transmitiu. Defesa do João. Que é isso, João Wiesinger? Ele é um paredão raquete de aço pra ele, João Wiesinger. Olha só a pancada. Fabrício falou, essa eu me consagro. O João falou, não, quem se consagra sou eu e tá aí. E o Ayrton falou, essa eu me complico. Colocou pra fora, Evandro. Temos aí 6-5. Bora lá, Janaroca. Chamada. Chamada das cidades. Gostamos. Vamos ver quem tá aí. Essa é a hora pra aumentar o repertório naquele jogo stop. Então vai. Bom, Americana, São Paulo, Votuporanga, Caxias do Sul, Curitiba, Itajaí, Poços de Caldas, Minas Gerais, Roca Salles, Rio Grande do Sul, Valinhos, interior de São Paulo, Parnaíba, Piauí, Araruna, Pará, Floripa, Londrina, Foz do Iguaçu, Bragança Paulista, Itatiba, Natal, Rio Grande do Norte, Araxá, Minas Gerais, Canoinha, Santa Catarina, Uberaba, Minas Gerais. Bora que tem mais, Evandro. João Pessoa, Paraíba, São Borja, Rio Grande do Sul, Sorocaba, interior de São Paulo, Lorena, também São Paulo, Uberaba, Minas Gerais, Cianorte, no Paraná, Bento Gonçalves, aqui, Rio Grande do Sul, Goiôerê, Paraná, Itu, São Paulo, Campina Grande, Abitene, papai,
Mogi das Cruzes chama, Nádia Ramos, beijo pra você. Campinas, interior de São Paulo, Bebela Sampaio aí que tá em São Paulo também, Canoinhas, Rio Grande... É, opa, me perdi aqui. Bombou, deu overbooking aqui. É isso aí, Indaiatuba, Andradina, Fortaleza, Orlando, Estados Unidos, Texas também aqui. É isso, Evandro Rufino. Bora que bora. Pelo mundo. Temos aí, nesse momento, 5, 6. Ayrton Rodrigues no saque, 0-15. Lembrando que eles tiveram 2 match points a favor, hein? É. Ayrton e Fabrício Ney tiveram 2. Outball, boa bola, hein? O Ayrton deixou ali, mas a bola foi boa. A bola foi boa, meus amigos. 0-30. E o Rainan achou que ia no shopping comprar mala, Evandro Rufino. Que mala. Shopping vai fechar, Evandro. Esquece. Esquece. Boa bola do Ayrton. 15-30. Ilhéus na Bahia aqui também, Piracicaba, interior de São Paulo, Aracaju, Sergipe, Rio Grande do Sul. Obrigada, galera. E Fazenda Graciosa em Santa Catarina, hein? Santa Catarina, presida, hein? E não é uma cidade, na verdade é um belíssimo lugar. Grande. Saudações, presida. Lobby. Lá bomba de Thales Santos. Patada de urso essa daí de Thales Santos. E Douglas Colani tá num jantar romântico. Ah, Douglas Colani. Não podia faltar. E Douglas Colani. Maria Laura que lute. Tem até uma champanhe ali. O negócio tá invocado o drink, hein? É hoje, hein, Douglas? É hoje. 7 point, favor agora a favor de Thales e João. Com esse ace, Ayrton salva o primeiro, mas ainda é 7 point, é 30-40. Cheirinho de despertar, hein? Cheirinho. Será que de match point contra a Super Tie Break? Será? Bora lá. Instante saberemos. É, lá bom! Vai, Ayrton Rodrigues. E temos o que é 40 iguais, ponto decisivo do game. Fogo e geada no parquinho, tudo junto, porque é tudo em apenas um ponto. Nossa, pegando fogo o negócio aqui, frio. Rapaz. Ela misturou tudo aqui. Agora ficou bom. Meu Deus do céu. Ayrton no saque. Fabrício na curta. Thales também trabalhando na curta. Fabrício Neis de canhoto para canhoto. Vamos ver quem leva. Quem leva? Ele. Fabrício Neis! 6-6. Salvam 2 set points. Vamos para o tiebreak do segundo set. Tiebreak do segundo set. É até quantos pontos, Janel? Que eu não sei, quero saber. Até quantos pontos é? 7 pontos. 7, certeza? Certeza absoluta. Mas... Se ficar 6-6, temos que ter diferença de 2 pontos para que uma das duplas leve o tie-break. Então tá bom, vamos acompanhar então. Vamos acompanhar esse tie-break aí do segundo set, vamos acompanhar. Corrida inicial até 7 pontos, vamos ver. Bora como lá. Você desenrola isso aí. Acorda que ali, tem play. Arrumou o boné e agora vai. Só devolução do Ayrton, gente. Não dá para entender. Ele não faz backhand, será faz que ele vai te invertido. Ensinar lá em Orlando? Invertido. Ó. Ele vai te ensinar lá em Orlando essa? Ah, será que eu aprendo? O problema é me machucar fazendo um negócio desse aí, capaz de... Não sei. Tem uma limitação no ombro aqui, ó, dá uma travada. Entendi. 1-0. Tie break até 7 pontos. Começa na frente Ayrton Rodrigues e Fabrício Neis. Valeu. Bora lá. A final é hoje? Não, Rafael. A final amanhã, 9:30 da manhã. Final feminina, 11:00 da manhã. Final masculina. Final feminina 100% definida. Raquel Iotti, Joana Cortez contra Belly Vec e Fernanda Firmo. Bora lá, Fabrício Neis no saque. 1-0. Fica na rede.
1 a 1. O pessoal tá na Ucrânia assistindo a gente, né? Agora vai. Estamos aqui direto da Ucrânia, assistindo ao vivo. Você viu direito, Evandro? É isso mesmo? Tá escrito. Tá escrito. A pessoa perguntou se vendia camiseta na Flórida. O Evandro falou, entregamos para todo o Brasil. Porque ele leu Floripa. Que fique claro. Olha o barulho que a torcida faz. Olha o barulho que a torcida faz aqui na quadra central. Thales Santos sacando em 2-1 nesse momento. O João, desculpa. Ah, não, Ayrton. Que bola fez o Ayrton, hein? E agora? Vamos ver. Segue o ponto. Curta. Ayrton vem desmexe lá de trás. Ayrton novamente colocou essa bola. É, Thales Santos acelera, acelera, acelera pra cima de Ayrton Rodrigues. 3-1. Olha a defesa que ele fez, o Ayrton. Tá doido. Ucrânia mesmo, Rufino. É, a galera tá assistindo. Senhor da Neve. 3 da manhã lá. Confirmou, hein? Agora vai. Já fica acordado que tem BTC da Polônia. Na sequência vem pro Play BT aqui na BTC de Caxias. Boa bola, boa bola. Em cima da linha. Tie break, tie break, tie break. Até 7 pontos. Na vantagem por 4-1. Seis a seis. Ayrton no serviço. 1-4. Bora lá. Colocou pra fora. 1-5. A 2 pontos de levar o jogo para o Super Tie Break. Thales Santos e João Wiesinger. Ace. O trator. Soltou o braço. Cinco, dois. Thales vai pro saque. Play. Belo saque. Nesse momento, Thales Santos e João Wiesinger têm set point. A favor. 6-2. Defesa do Fabrício. Mas aí o toque, o talento do João Wiesinger falou alto. E nesse momento, com a confirmação desse segundo set a favor deles, teremos o tão temido e decisivo Super Tie Break. Até 10 pontos e é Play BT, seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! By CT Lucas Souza. O seu mais novo point na Riviera de São Lourenço. Descubra o Riviera Beach Club by CT. Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. We'll be right back.
doggone right, I made a name for myself. Can't lie, I'm doing well for my age. My dogs said they're praying on my downfall. Well, they're just choosing a casket, now they souls in the grave. I'ma start right, gotta bark right, I ain't. Knox makes you improve. Bora que bora, senhoras e senhores, voltamos que voltamos. A torcida tá aí se aquecendo, a galera tá aí daquele jeito, porque agora o doguinho tá ali no colo. Bom, Janaro, agora me conta, super tie-break, até quantos pontos? Até 10 pontos, inicialmente, Evandro tá Rufino. Então, corrida até 10. Mas, da mesma forma que no tie-break até 7, se tivermos um empate aí de 9 a 9, temos que ter a diferença de 2 pontos para que uma das duplas leve. Então tá bom, bora lá então. Desejo boa sorte aos 4 atletas e que vença a melhor dupla nesse super tiebreak até 10 pontos. Presida, capricha aí na taça de vinho, porque agora é super tie, Presida. Capricha aí, que agora é super tiebreak. Bora que bora. Rodrigo Santa Catarina falou que jogo do Thales é sempre com emoção. De fato é. E a Alan Oliveira tá por aqui, não vai deixar a gente mentir sozinho não. O pessoal mandou mensagem ucraniana, eu não consigo ler não, filho. Isso aí vai ficar pra depois. Bora lá, Fabrício Neis no serviço. Play. Valendo vaga na grande final do ITF BT100. Ayrton, fica na rede esse smash do Fabrício Neis. Do Ayrton Rodrigues. Começamos aí de 0-1. Agora vem o Thales pro saque. Olha o desespero do torcedor. É, ponto a ponto. Coração na ponta da raquete. A outra semifinal foi entre Hugo Dojas e Felipe Román e Hugo Russo e Léo Branco. Russo e Branco estão na final. Também no super tiebreak, hein? 10 a 5. É. 1 a 1. A torcida fica alvoroçada aqui. 1 a 1. Bola boa do Ayrton. Ayrton novamente no toque. Fabrício, que lobby. Que precisão de Fabrício Neis. Que talento. Que é isso, hein? Cara, o João é alto, hein? Tem uma envergadura gigante. Olha o lobby que ele fez. Muita precisão. Olha lá, o torcedor. Agora de alegria. Vibrou de alegria. Não de frustração. Ayrton Rodrigues no saque. Agora um saque um pouco mais colocado do Ayrton. Neis, mais um lobo em cima do João. Fabrício Neis! Fazendo a diferença nesse ponto. Duas vezes, hein? No super tiebreak, tá 2-0 pro Fabrício contra o João, hein? Encarou por duas vezes ali na paralela e deu bom pra ele. Duas vezes, um lobby e depois uma curta. Um beijo pra Bruninha Campos, gaúcha, acompanhando o Play BT. Mais um sai colocado. Bola alta, João vem smash. É, mas foi bem, João Wiesinger. Encarou o trator, deu bom pra ele. Placar nesse momento de 3-2. Temos aí um super tiebreak.
Temos aí quase uma hora e meia de partida. Quase uma hora e meia. Jogo longo, hein? Jogo longo, hein? Ponto a ponto, ponto a ponto. 2-3. João vai pro saque. Wiesinger no serviço. Play. É, João Viz, e agora ele encarou. Agora ele encarou o Fabrício Neis. Deu bom pra João. A vez do João agora. O momento é dele. 3-3. Uma hora e meia de jogo, hein? Chegamos aí, hein? Uma hora e meia de partida. Devolução de lobby. Fabrício vem de smash. Ayrton. Fabrício no toque, na curta. Ayrton Rodrigues, smash vencedor. Vai na loucura o trator. 4-3. Mesinho pro saque. Jogão, hein? Que partida pra garantir a vaga na final. Ayrton Rodrigues, 1-2 combination na quadra central. Atleta Kona indo pra cima, atleta Kona. Terceiro fica maluco. 5-3 nesse momento. Somos mais de 3 mil aparelhos conectados com o CLBT. Mais um bom saque, Fabrício Neis. Vai na vibracione. O atleta. 6-3. O Thales vem sacar agora, hein? Thales Santos. O canhotinho. Sai um canhoto, entra o outro pro saque. Sacando. Bora lá. E é play. João Wiesinger no toque. João, belo smash, João, hein? Bateu na fita. Bola ao meio. Thales. Ayrton, João vem de smash, põe pra baixo, João Wiesinger, atleta Zeke, acelerando tudo e mais um pouco. É, Simone Bezerra, quantas emoções, um jogão, um jogaço aqui pra encerrar nosso dia de transmissões aqui em Caxias. 4-6. É, em cima da linha essa bola do João Wiesinger pra cima de Fabrício Neis. Esse tava 2-0 pro Fabrício, agora tá tudo igual. 2-2, igualou essa disputa Fabrício Neis e João Wiesinger, hein? É, meus amigos, é o Beach Tênis no mais alto nível aqui nas areias da Engenharia do Corpo. Essa gigante com 16 quadras, a maior arena indoor do mundo. Fabrício de backhand, chamou na curta, Thales, Fabrício Neis vem de smash, coloca pra fora, out bola, tudo igual, tudo igual aqui na quadra central, 6-6 nesse momento. Coloca aí, Aran, geada, fogo, coloca tudo que tem direito aí, coloca. Bicho tá pegando, Jaroca. 6-6, bicho tá pegando. 6-6. Ayrton Rodrigues. Ayrton coloca essa bola na cruzada, lobby. João. É, galera, para de levantar a bola pro João, hein? Para que
Ele não tá errando uma mais, hein? Pegou o time ali, João Visga, hein? Pode trocar a estratégia, que esse Lopes manda o João, esquece. O João deu uma virada de chavinha ali, na hora da dificuldade, no match point contra, naquele 5-4 a favor do Fabrício e do Ayrton. Depois dali, ele não parou mais. Ele tá chamando a responsa e os golpes aí estão respondendo. Ele tá mais assertivo, tá confiante aí, tá caminhando rumo à grande final, né? Claro que é um 7-6. E agora é o momento dele se cravar na partida aí com dois serviços. João no saque. Na vantagem agora, hein? Jogou nesse super tie-break. 7-6. Lobby do Fabrício pra cima do Thales. Fabrício na curta. João Wiesinger. João Wiesinger fica na rede. 7-7. Tudo igual novamente no super tie-break. Até 10 pontos. Valendo vaga na grande final. Valendo vaga na grande final. Valendo vaga na grande final. ITF BT 100. Pela primeira vez a Serra Gaúcha recebendo o ITF. Caxias do Sul. Ayrton no toque. Fabrício colocou essa bola no meio. Fabrício vem de gancho, fica na rede. Fica na rede o gancho de Fabrício Neis. Ele vai comer a mão ali. Ficou louco, hein? Ficou doido ali, hein? Rapaz. Temos agora aí 8-7 no placar, Jana Louca. 7-8. Quem vai pro saque? É o atleta Fabrício Neis. E nesse momento, senhoras e senhores, ou vem o oitavo ponto, ou vem o nono ponto, meus amigos. E o nono ponto no Super Tie Break é match point. Neis no saque. É, Thales Santos, tirou da cartola esse lobby. E nesse momento ele veio, meus amigos, o nono ponto. E o nono ponto no Super Tie Break significa match point. Fabrício no saque. 7-9. Solta o braço. João, Ayrton, smash, Fabrício no backhand. Que bola fez o trator, hein? Que bola fez o trator, hein? Só lembrando vocês que era match point contra. Só lembrando vocês que ele fez toque no match point contra. E também lembrando que Fabrício Neis e Ayrton Rodrigues tiveram dois match points a favor no segundo set. Tiveram dois match points a favor, hein? Agora estão na dificuldade. Vem Thales Santos, hein? Na última vez que ele sacou pressionado assim, ele fez esse na 3. E ganhou o jogo. E ganhou o jogo. Exatamente. Vamos ver. E foi hoje. Algumas horas atrás. Vamos ver. Bora lá. Thales Santos no saque. Match point. A favor. Bom saque, devolução do Fabrício. Fabrício novamente. Fabrício vem de gancho, Ayrton Rodrigues, João Wiesinger, João vem de smash, defesa do Fabrício Neis. Fabrício Neis! O que faz nesse momento, Fabrício Neis? Ele faz, sabe o que, Janaroca? O que, Evandro Rufino? Um milagre na quadra central. Que defesa que ele fez, meu amigo. Mamma mia pra você, Fabrício Neis. Mamma mia, meu amigo. Tudo igual 9-9. Fuego. Silêncio. Ace na 5 de Thales Santos. Que é isso? Que nível de beach tênis jogam os quatro atletas? Que nível? É o famoso absurdo que eles fazem.
Falta de respeito esse jogo, Evandro. Falta de respeito. Falta de respeito. Temos nesse momento match point para Thales Santos e acabou. Bola para fora e acabou. Acabou! Vitória de Thales Santos e João Wisger. Superam Ayrton Rodrigues e Fabrício Neis. Estão com a vaga confirmada na grande final do ITF BT100 aqui em Caxias, meus amigos. Confirmada a vaga, atletas. É, e a Jana Arouca vai lá para fazer aquela famosa entrevista com a dupla vitoriosa. Que jogo, que partida, que nível de beach tennis jogaram os quatro atletas. Jogaram um absurdo, absurdo, absurdo. Teve de tudo mais um pouco, hein? Teve de tudo mais um pouco. Jogaram demais, jogaram demais. E que superação, hein? Para Thales Santos e João Wisger, hein? Depois de salvarem dois match points no segundo set, fizeram aí a virada e estão com a vaga garantida. Tá aí, ó, chaveamento para vocês aí. Chegou a grande final. O momento da grande final tá aí. Thales Santos e João Wisger. Cabeça-chave número 1. Vão enfrentar a cabeça-chave número 2, que é Leonardo Branco e Hugo Russo na grande final. Que jogo, hein? Que baita partida. Que baita partida. Bom, Jana Arouca já tá pronta ali. Então, bora que bora com você, Jana Arouca, é contigo. É, Evandro Rufino, estou com eles estão comigo, eles estão na grande final aqui do BT100 de Caxias do Sul, Thales Santos e João Wisger, mostrando que entra ano, sai ano e fechar jogo de beach tennis continua sendo missão quase que impossível, mas também é aquele negócio, né? Desistir jamais, né, Thales? Parabéns, vocês aí jogaram muito bem. A outra dupla também, acho que era o significado pra gente de tanto faz. É. Pra gente. Amor. Pois é, ali o match point deles, uma devolução meio cagada minha, e aí o jogo pode mudar. Então, atualmente está sendo assim, e eu estou muito feliz que dessa vez foi pra gente. Mas assim, foi um jogo realmente muito, muito bom. A gente. Eu achei que a gente estava sempre mais atrás do que eles, né? Eu achei que eles estavam sempre liderando nos pontos, a gente estava sempre lutando muito. E no final, que a gente passou eles e conseguiu fechar. Então, né, parabéns para eles também pela campanha. E parabéns pro João. Tava um jogo tenso, assim, um jogo que eu tava falando muito sobre tática, porque, né, eu sei, ele é um, né, o Neis é um canhoto, então eu sei exatamente o que incomoda e o que é bom. Então eu tentava passar para ele e deu certo no final. É isso aí. A sofrência, então, é culpa de Thales Santos, não é de Alan Oliveira? O Alan também. Lá na França também foi. E o aeroporto também, é na conta dos dois. Ô, João, deixa eu falar pra você. Começou o jogo bem, sólido, né? Mas alguns erros ali no começo também. Mas no 5x4 que o Ney estava sacando, e ali próximo do quase que o fim do jogo, você deu uma virada de chavinha, uma virada de atitude que me chamou muito a atenção. E aí você entrou numa positividade e, além disso, os golpes começaram a responder. Aí eles levantaram muito pra você também, você não perdoou é nada, né? É, a gente, como o Thales falou, a gente estava conversando bastante, né? Então, realmente é uma. A gente conseguiu ser dupla, por mais que a gente esteja brigando ali, porque o Thales me cobra muito da estratégia, isso é muito bom, porque às vezes eu dou uma desligada e volto no meu automático, então fica muito o jogo aberto, né? Então, esse é o grande problema. E aí, é muito bom essa motivação e a gente conversa bastante, então deu super certo aí. E foi o que a gente conversa, a gente é dupla, né? O Thales acredita, vai, não sei o quê, o tempo inteiro ali incentivando, então conta muito isso. Apesar de ter um jogo bem difícil, né? A gente teve um match point contra ali. Dois, né? Dois match points contra. Mas mesmo com os match points eu tava assim, sempre confiante, sabe? Sabia que ia vir uma hora ia abrir pra gente o tempo inteiro. E tava tentando mostrar pro Thales também, tentando puxar ele, pra ele não abaixar, então foi muito bom por esse motivo.
mas a gente ficou uma dupla, então ajudou bastante. E o almoço, dia dos pais? É, realmente o almoço, amor, eu pago, tá? Pode escolher o restaurante agora. A janta é dele. É, realmente vai ser bom, viu? Ela tá torcendo aí também, né? Então... A sua casa tá cheia lá, viu? Só queria dizer, tá bombando, a galera invadiu lá. Ixi, aí ferrou, hein, amor? Vídeo lá, que os filhos tudo comendo igual a gente grande. Eu falei, Jesus, vai ter que ganhar o torneio porque haja comida. Nossa, chamar o Thales e o Alan, então, nossa, aí sim. Deixa eu falar. E amanhã, mais uma grande final pra vocês. E Léo Branco e Hugo Russo, um canhoto mais um, de mais novo, um e mais um dessa pra vocês. Expectativa aí, Thales? Ah, sempre boa, né? Agora que chegou na final, a gente vai lutar muito. São dois jogadores que também a gente já jogou. Acho que o Neis eu joguei acho que uma vez só, então é difícil, né? É muita novidade, a rotação do saque. O Léo e o Hugo já joguei mais vezes, então acredito que fica mais fácil até pra gente, né, conversar sobre tática. Então acho que vai ser um jogo bem, bem legal, porque todo mundo se conhece, então cada um vai focar no seu ponto fraco. É isso aí, então vai ser interessante. Fogo no parquinho, tem a geada. Tem a geada no parquinho, você viu, né? Não vi, mas deve ser. Sai o gelo assim, já providenciamos. Combina. Então tá bom, meninos, bom descanso pra vocês. Parabéns, agradece que, como disse o Thiago Tavares. É, queria agradecer a Mari também, realmente, ela é sensacional. Obrigado aí, minha esposa, minha família, mais uma vez, meus irmãos aí que me incentivam. É, a psicóloga Jana também, né, que tá em dia mental, né, Thales? Realmente, obrigado aí, Jana, valeu. De nada. Não, é outra Jana, velho. Laís, minha Nutri aí, senão não ia aguentar. Obrigado mesmo, de coração, a equipe inteira aí, valeu mesmo, obrigado. Agora é sua vez, Thales Santos. Agradecer os patrocinadores, né, Dropshot, a galera lá do Calçadão, os alunos que entendem que a gente está aqui, todo mundo, Power Grip, que estão sempre acompanhando a gente, então vale essa lembrança aí. E Glycon também tá on, né? Os meninos estão on. Se não dá pau, se não. É isso, ele é bravo, hein? Ele é bravo que eu sei. Vão lá assinar a câmera do Play BT, avisa que são eles, Rufino, João Fisger, Thales Santos, finalistas aqui do BT 100, Serra Gaúcha. Boa, Janaroca. Parabéns aí, Thales Santos e João Wisinger. Que partida de superação que eles fizeram aí. Como o Thales falou na entrevista ali, a impressão que ele estava que o tempo inteiro eles estavam meio que atrás do placar ali. Realmente, essa era a impressão mesmo. E realmente eles estavam sempre um pouco atrás ali. Sempre quem estava dominando era mais Ayrton Rodrigues e Fabrício Neis. Mas aí depois teve um mental, teve um momento iluminado ali, João. E como a Jana falou também, essa questão que ele trouxe o jogo ali e acabou saindo com a vitória. E também um outro caso que aconteceu, acabou de acontecer aqui também pra gente ressaltar, Fabrício Neis, com toda aquela frieza, com toda a experiência que ele tem ali, ele foi aos prantos ali, após que terminou a partida ali, tava sentado, agora ele já se levantou ali, chorou bastante, Fabrício Neis ali, então mostra aí essa questão, mesmo com toda a experiência que ele tem como atleta de tênis, com toda, foi top 100 do mundo no tênis, ainda aquela adrenalina, aquela competição que esses atletas, que correm na veia deles aí, é uma coisa absurda, e me chamou a atenção aí, foi as lágrimas, mas com vontade mesmo ali, queria muito essa vitória, tá jogando em casa aí, o Ayrton ainda tá ali, mas o Fabrício já saiu, tava jogando em casa, ele é professor aqui, então realmente me chamou a atenção aí essa comoção do Fabrício Neis, mesmo com toda a sua bagagem como atleta profissional ali, ele sente o momento e com certeza vai levar como aprendizado isso aí, ele vai crescer cada vez mais, então força pra você, Fabrício Neis, você é um baita de um jogador, um baita de um atleta, e firme e forte, segue aí sua caminhada, sua luta aí no Beach Tennis, que vai ter muitas vitórias pela frente, também muitas derrotas, faz parte da vida de um grande atleta e você sabe muito bem disso, só para deixar registrado esse momento que eu registrei aqui enquanto o General fazia entrevista, eu acompanhei muito o Fabrício ali sentado ali. E parabéns, também, Fabrício, você é gigante. Ayrton também, parabéns aí pela excelente partida aí, um jogo fantástico aí, e tamo junto amanhã às 9h30 ou 9 horas? 9h30. 9h30, então estaremos ao vivo aqui com a final feminina para o Brasil e para o mundo. Tamo junto. Obrigado, acompanhei todos vocês. Foi sensacional. Valeu, galera. Um beijo no coração, porque é Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Até amanhã. Vamos, que tá frio. Caxias é ser desportista e um bravo orador da história. Seguir sempre com muita justiça a longa e impávida senda da glória. Ser
Caxias é ser desportista e um bravo orador da história. Nossas almas em festa saudam esse clube de real tradição. Na mais sana alegria se exudam, entoando esta marcha canção. Juventude.